passar de 100. Olha só, vocês dois, bom divertimento. Ah, valeu. E aí, coleguinha? Tu tá lembrado de mim? Ah, mas é claro, querido, você não sai daqui. Lembra de eu e você na semana passada ali atrás da Curitiba? Oh, aí não, né? Tá. Nossa, mas esse bofe gostoso e grandão. Ah, isso aqui é meu amigo. Casado ainda, viu? Vem, casado. É casado, senhor, apaga o meu calor, que é isso? Sentindo que ele quer o meu corpo, quer ou não quer? Não. Eu vou à procura de garotos. É, meninos. Ah, sim. Nós temos várias garotas hoje. Para meu batom! É meu! É horrível! Eu não quero também dinheiro! Para meu batom! É vermelho? Não, eu rolo. Tinha que ser. Você leva uma linda calcinha. Você tá pensando que aqui é o quê? Aqui não é zona não, querida. Aqui é uma casa de realizar o seu fetiche. Olha, moço, você me desculpa. Mas sabe como é que é, né? É travesti, é bagunça. Entendeu? Eu não posso travesti. Eram meninas, garotas, né? Ah, sim, eu vou apresentar as garotas. Olha, nós temos uma ruiva que é uma gracinha. Vem! Que é tipo Miss, cara picuíba! My shoulder, thinking you gon' get you some. Seven nights and crazy, I don't even wear. So if you want some love, and I suggest you go. Nada contra essas gatinhas e um gatinho que passou aqui, né? Mas é que a gente tá atrás da mais bela, da mais gata, da mais tudo! Ah, então vocês estão procurando a Fifi? Opa. Ela está aí sim, Fifi! Cinco mil?